caixas e enchem as bolsas. Peguem o máximo que der. Vocês estão invadindo propriedade privada. Sua presença constitui uma infração nível 2. Vou notificar a segurança. John! Ah, que porra de máquina! Onde ele foi agora? John! Preciso da sua ajuda. John! Primeiro o drone, agora isso. Que baita sorte. Vamos terminar e cair fora daqui. Encontrem sangue azul. Falta pegar mais. Não dá para levar mais. Vamos. Quero ir com vocês. Ele tá com eles. Não dá para confiar. Ele se arriscou por nós. Não podemos deixá-lo aqui. Não podem vir com a gente. É muito perigoso. Eles vêm com a gente. Sei onde vocês podem arrumar mais peças. Como assim? Os caminhões estão cheios de biocomponentes. Rodam em piloto automático, mas dá para dirigir manualmente com a chave. Cadê essa chave? Ali embaixo, na estação de controle. Tem dois guardas humanos. Peguem a chave sem serem vistos. Isso é suicídio, Marcos. Enchemos as bolsas, temos o que queríamos. Vamos antes que nos peguem. Esse caminhão tá cheio de peças, deve ter para todos nós. Temos que aproveitar. E se morrermos, nosso povo não terá nada. Não podemos correr esse risco, é um perigo. Isso não vale o risco. Temos o necessário. Podemos pular a cerca, é o caminho mais rápido. Então tá bom, vamos. Trouxemos sangue azul e também biocomponentes. Tem o suficiente para todos. Não conseguiríamos sem o Marcos. Eu vim para Jericho porque aqui os androides são livres. São livres para se esconder e torcer que ninguém apareça. Livres para morrer em silêncio à espera de uma mudança que jamais vem. Mas eu não quero essa liberdade. E não vou implorar pelo direito de sorrir, ou de amar, ou de me orgulhar. Eu não sei vocês, mas tem alguma coisa dentro de mim que sabe que eu sou mais do que eles dizem. Eu estou vivo e não vou deixar ninguém tirar isso de mim. Os nossos dias de escravidão acabaram. O que os humanos não querem ouvir, vamos dizer a eles. O que eles não quiserem dar, tomaremos. Nós somos um povo. Nós estamos vivos. Nós somos livres.
que eles não param de latir? Deve ser o tempo. Eles não gostam de chuva. É, eu ia acampar com as crianças no fim de semana. Mas agora já era. O Mike tá na zona 4 ainda? Acho que sim. Era pra... Vocês estão invadindo propriedade privada. Sua presença constitui uma infração nível 2. Vou notificar a segurança. John! Ah, que porra de máquina! Aonde ele foi agora? O que você está fazendo? Eu disse para me esperar. Tem 4 androides se escondendo nas caixas. O que você está esperando? Dispara o alarme! Pula a cerca! Rápido! Está cometendo delitos classe 3. É a declaração sendo relatada à polícia. Fique onde está. Pegamos o que deu, mas tivemos que correr e não enchemos as bolsas. Não temos suficiente para salvar todos. Nós arriscamos a vida. E para quê? Sim, assumimos um risco. E sim, falhamos. Mas pelo menos tentamos. É óbvio que seria bem mais fácil nos acomodar e esperar que algo acontecesse. Porque você é livre em Jericho, não é? Livre para fazer o quê? Morrer em silêncio, rezando para não encontrarem a gente? Livre para rezar? Que um dia eles vão deixar sermos nós mesmos? Eu não quero essa liberdade. Eu não vou implorar pelo direito de sorrir, ou de amar, ou de me orgulhar. Alguma coisa em mim sabe que eu sou mais do que o que eles dizem. Algo me diz que eu estou vivo. Nunca mais poderão tentar tirar isso de mim. Nossos dias de escravidão acabaram. O que os humanos não querem ouvir, vamos dizer a eles. O que eles não quiserem dar, vamos tirar deles. Porque somos um povo. Estamos vivos. E a partir de agora, nós somos livres!
caixas e encham as bolsas. Peguem o máximo que der. Vocês estão invadindo propriedade privada. Sua presença constitui uma infração nível 2. Vou notificar a segurança. John! Ah, que porra de máquina! Onde ele foi agora? Vamos sair daqui. O que você está esperando? Dispara o alarme! Pula a cerca! Rápido! Está cometendo delito mais 3. Marcos, o que está fazendo? Anda! Marcos! Como se sente? O que aconteceu? North voltou para te salvar. Conseguimos fugir antes que os humanos chegassem. Abandonamos as bolsas. Não trouxemos muita coisa. Não temos suficiente para salvar todos. Imbecil! Puta merda! Aciona o alarme! Vai! Temos que correr. Temos que chegar na cerca! Está cometendo delito mais 3. Marcos, o que está fazendo? Anda! Marcos! Como se sente? O que aconteceu? North voltou para te salvar. Conseguimos fugir antes que os humanos chegassem. Ok, cadê o John? Ele não conseguiu. Abandonamos as bolsas. Não trouxemos muita coisa. Não temos suficiente para salvar todos. Demais. Se
voltarmos, também nos matam. Está cometendo delito classe 3. É a declaração pela relatada polícia. Em que onde está? Marcos! Como se sente? O que aconteceu? North voltou para te salvar. Conseguimos fugir antes que os humanos chegassem. Ok, cadê o John? Ele não conseguiu. Abandonamos as bolsas. Não trouxemos muita coisa. Não temos suficiente para salvar todos. Melhor ficar aqui do que patrulhar nesse tempo. Você pegou? Boa. Depressa, entra.